Então, para mim, o cara que sabe falar de redes sociais. Então, vamos falar aqui um pouquinho sobre o que ele falou na palestra. Professor, o senhor falou muito interessante essa questão para dar um empowerment às pessoas, para ter sustentabilidade e inovação, que são as mesmas coisas. É, a gente precisa transformar os mundos em cada vez mundos melhores. Na verdade, os mundos já estão se transformando. Na medida que você se conecta com mais pessoas, menor fica o mundo. Por quê? Porque você encontra mais pessoas, socialmente o mundo fica menor. Então isso é função da conectividade e do grau de distribuição. Se você organiza as coisas hierarquicamente, os mundos ficam grandes demais e você não se sente encorajado a fazer nada, porque você fica perdido naquele mundo grande. Se você diminui o mundo, necessariamente a hierarquia vai deixando de prevalecer e o padrão de rede vai ficando cada vez mais evidente. Perfeito. Uma outra coisa que o senhor falou é essa questão desse novo modelo de negócio baseado em hierarquia, não vai ser mais sustentável. Surge essa nova comunidade baseada nos stakeholders, formando essa comunidade. Fala um pouquinho mais sobre as membranas. Eu acho que tudo que nós observamos no mundo que é sustentável tem um padrão de rede e não está separado do meio por uma parede opaca, rígida. É sempre uma membrana, a célula, por exemplo, né? A membrana é uma coisa importantíssima, porque ela deixa passar o fluxo de energia, de matéria, ela deixa passar aquilo que faz com que ela possa continuar existindo e vivendo. E assim também essa tendência vai acontecer com as empresas, ou seja, as empresas vão ser cada vez menos unidades administrativo-produtivas isoladas e cada vez mais vão passar a ser comunidades de negócios formadas na rede dos stakeholders. Aí pode ser os clientes, os acionistas, os fornecedores, a população da comunidade onde ela está, etc.